should have acted. They're already here. The Elder Scrolls told of their return. Their defeat was merely a delay. Till the time after Oblivion opened. When the Sons of Skyrim would spill their own blood. But no one wanted to believe they even existed. And when the truth finally dawns, it dawns in fire. But there's one they fear. In their tongue, he's Dovahkiin, Dragonborn. The Elder Scrolls V Skyrim, com toda certeza, foi um dos melhores jogos de RPG já lançado até hoje. E tem milhões de fãs aí aguardando ansiosamente a sua continuação. Apesar de o jogo já ter sido lançado há muito tempo, né? Há mais de uma década, o jogo é praticamente de 2011, né? Os fãs ainda vão ter que aguardar alguns anos aí para sua continuação, né? Já que o que temos até hoje aí dessa continuação foi apenas um teaser, né? Mostrado aí num evento do Xbox e nada mais, né? Então, a galera aí, a comunidade vai ter que aguardar aí mais alguns anos para poder pegar uma continuação desse excelente RPG. Mas até hoje, cara, ele desperta curiosidades aí em muitos jogadores, né? Tem gente que joga o game até hoje, tem novos jogadores aí que começam a jogar o jogo e curtem pra caramba, porque o jogo realmente é um jogo bom. Mas temos algumas curiosidades aqui também, e eu vou comentar uma delas para vocês, tá? Teve um jogador de Skyrim que ele parou, galera, para ler todos os livros do jogo. E ele descobriu que é o equivalente você tá lendo o livro O Hobbit por 3 vezes, cara, né? Então vou ler a matéria aqui para vocês, que tá bem interessante. Vamos lá. A magia de The Elder Scrolls V Skyrim é inegável. Mais de uma década após o seu lançamento, o game ainda deixa milhões de jogadores fascinados. Mas, para além do seu lendário mundo aberto, dos seus dragões, dos seus segredos e da sua gameplay e da sua intensa narrativa, há algo que, embora não tão marcante, contribui enormemente para o sucesso intemporal do jogo, a sua vasta coleção de livros. A Bethesda não apenas criou um universo com histórias principais e secundárias para fisgar o jogador, mas desceu uma mitologia tão rica e complexa que você pode se perder nela por horas, dias ou até mesmo semanas. E o melhor de tudo é que, se você for um jogador curioso, poderá colecionar até 820 volumes dentro do jogo, entre romances, cartas, diários e muito mais. E sim, há jogadores que leram todos eles. Um dos aspectos mais notáveis de Skyrim é a sua capacidade de mergulhar o jogador num mundo vivo e real. Apesar do enredo girar em torno de elementos fantásticos, mas o que torna este mundo ainda mais autêntico é a atenção aos detalhes da sua história, das suas culturas e da intrincante mitologia que o sustenta. Não se trata apenas da história principal ou das missões, não. Skyrim oferece uma quantidade impressionante de detalhes ocultos, muitas vezes através de livros espalhados por todos os cantos do jogo. No total, Skyrim possui mais de 820 livros disponíveis para leitura. Essa figura inclui uma grande variedade de textos, desde receitas culinárias, notas, até livros de ortografias e enciclopédias. No entanto, o que é verdadeiramente impressionante são os 307 livros de tradição, que vão muito além do anedótico. Esses livros oferecem uma visão aprofundada da cultura, história, crenças e tradições das diferentes raças e facções que habitam Tamriel. Alguns são contos sobre heróis lendários ou artefatos poderosos, enquanto outros detalham aspectos mais técnicos da magia, da alquimia ou da política do continente. A verdade é que muitos jogadores provavelmente irão ignorar esses textos no início, ficando presos nas missões principais ou em lutas épicas de dragões. Mas à medida que você se aprofunda no mundo de Skyrim, jogadores dedicados acharão impossível não notar o quão intrigantes e fascinantes são livros espalhados pelo mundo. E para quem tiver a paciência e curiosidade de ler todos, vale a pena. Agora, alguns podem pensar que ler 820 livros em um jogo de videogame poderia ser uma tarefa difícil, mas a realidade é ainda mais impressionante. Ao longo desses textos existem mais de 316 mil palavras. Para colocar isso em perspectiva,
O Hobbit, de J.R.R. Tolkien, um dos romances de fantasia mais amados, tem aproximadamente 95 mil palavras. Se tornarmos esses dados como referência, ler todos os livros de Skyrim em inglês equivale a ler mais de quase 3 vezes o conteúdo de O Hobbit. Brian David Gilbert leu e organizou todo este material. Esse cara é foda, né, mano? Foda ou é louco, né, galera? Então vamos lá. Brian David Gilbert leu e organizou todo esse material em um conteúdo criado para o canal Polygon. Ele atesta a variedade e detalhamento dos textos. Alguns deles são de natureza histórica, descrevendo eventos cruciais na história de Tamriel ou as lendas que o marcaram o destino do seu povo. Outros são mais acadêmicos, investigando a magia, ciência e a arte do mundo de Skyrim. Esses livros são ideais para os jogadores mais interessados na história e no histórico do que acontece no jogo. Mas também há livros com toques mais míticos e fantásticos, como aqueles que narram aventuras de personagens lendários ou batalhas épicas entre deuses e mortais. Os livros de Skyrim são muito mais do que apenas itens colecionáveis, eles são parte integrante do que torna o mundo do jogo tão profundo e fascinante e merece um pouco de atenção e leitura ocasional. É, galera, você imagina, né? Para você ler aí toda a história, né, que tem, contém aí entre os livros e tudo mais que você encontra no jogo, você vai levar aí praticamente semanas, né, cara? E teve esse cara aqui que teve a paciência, ele não só leu todos, como ele também catalogou, né, cara? Fez um catálogo aí pro conteúdo, né, pro canal da Polygon, cara. Então esse cara aqui, eu tiro meu chapéu pra ele, porque ele tem uma paciência do caramba, né, cara? Eu sou um cara que, já vou falar pra vocês, que não curto muito ler, cara, mas geralmente em jogos assim eu costumo dar uma lida, principalmente que tem jogos como Elden Ring, ou até mesmo Skyrim, né, pra você pegar uma coisa ou outra, pra você saber um pouco mais da história, né, porque é justamente isso que os livros contam pra gente, ou algum item, né, ou arma específica que a gente pega, tem aquele textinho ali, né, no qual a gente descobre mais sobre aquele item, né, que ele foi um item poderoso de algum mago, um exemplo, né, se já achou um cajado, e vai ter alguma historinha ali, uma espada, pode ser uma espada lendária de algum personagem, né, que teve ali na história do jogo. Então isso é bem bacana, a gente tá despertando a curiosidade, né. Eu não sou, como falei pra vocês, não sou aquele cara que curte ficar lendo livros aí, nem nada, né, mas no jogo, assim, eu costumo dar uma lida, assim, nas coisas, né, que eu encontro, pra tá me aprofundando mais aqui na história do jogo, né? Até mesmo porque muitos dos jogos atualmente que andam saindo não contam isso de forma muito clara, né? Principalmente aí os focados no Souls-like, né? De hoje em dia os caras contam a história aí através de livros, personagens, NPCs que a gente encontra no jogo, né? Do contrário aqui, poucos jogos vai ter aquela cutscene, né? Mostrando um pouco mais a história, principalmente no estilo Souls-like, mas, né, alguns outros jogos aí mostram mais a história através de cutscene e tudo mais. Mas o contrário aí é sempre bom a gente estar lendo aí, pra gente estar aprimorando, né, o nosso conhecimento sobre aquele jogo. Principalmente se você é fã de um jogo, né? Se você quer conhecer tudo sobre ele, a gente tem que ler, pesquisar, ou até mesmo buscar em fóruns aí, né, opiniões de outros jogadores, né? Até mesmo a ideia de outros jogadores sobre aquele jogo em específico, né? Porque aí a gente consegue ter uma noção do que o outro jogador pensa ali, do que foi descoberto, né, cara? Então isso é bem bacana. Então, nos jogos aqui é sempre bom a gente dá uma pesquisada, a gente dá uma fuçada aí, né, despertar um pouco a curiosidade, que assim a gente fica conhecendo, né, mais aquele mundo, daquele jogo que a gente curte, né, cara? E esse cara aqui, ele é um mito, né? Pra ele ler todos os livros de Skyrim aqui, catalogar, né, pro canal da Polygon aqui, o cara simplesmente ele mitou, cara. Tem que tirar meu chapéu pra ele, porque eu não teria essa paciência que ele teve aqui nunca na vida, cara. Mas diga aí nos comentários aí se você costuma ler, né? Se você tem costume de ler pessoalmente, se fosse apenas nos jogos, assim como eu, você costuma estar lendo aí para estar pegando, né, mais da história e tá descobrindo mais a história do jogo aí, beleza? Deixa nos comentários aí que eu vou estar respondendo vocês, tá? E se possível, galera, deixa aquele like para estar fortalecendo o canal aí, né? Perde um segundinho aí, que não é nada para vocês, isso ajuda bastante, né? E também se inscreva aí, que para vocês não custa nada, e assim vocês ajudam o canal a estar crescendo, beleza? Um forte abraço a todos vocês e até o próximo vídeo.